Lá se vai o bom mês de agosto. Saudades, né? Igual as águas já passaram. Dia 27, você vai entrar agora no mês de setembro. As manhãs de setembro, as chuvas de alguns, lugar, de alguns lugares de setembro. E hoje é o dia 27 de agosto que já está se findando. Muito obrigado, meu Deus, por esse mês lindo, por tudo de bom que o Senhor traz. Nada é ruim, tudo é bom. Então, 27 de agosto, nós temos aí o anjo Rarael, que é o Rariel, que é o anjo que, que trabalha pela fé, pelo crédito, pela, pelo credo, pelas tradições, por tudo aquilo que você cria, que você produz na sua mente, que você luta para realizar, é o anjo Rariel. Peço muito a Deus e a você que não, não perca a sua fé. A Ariel, ele trabalha muito contra essas pessoas que não creem em Deus, que não creem no superior, que não se curva ao poder dos ventos, que você não vê, mas sente. Deus é o próprio vento, está em toda parte. Os ribeiros que o digam, né? Está ali recebendo as águas, todas as nascentes, vai lá no mar e entrega, e, no entanto, o oceano não reclama, recebe com carinho, com amor, e depois tudo volta, ao seu nada originário, ao seu sempre, ao seu ciclo da vida. Estamos nela, Vivo o Brasil! E aqui nesse período, eu estou vendo aqui que nós estamos sobre a custódia do enforcado. São momentos que você tem que pensar muito em vez de reclamar que a corda está no pescoço. Pergunte a Deus: o que, é que eu fiz para que essa corda viesse até o meu pescoço? Agora, como é que eu faço para tirar ela de mim? Então comece assim. Eu, aqui eu vou indicar para você na verdade um, um banho um, um perfume muito bom lá para mulher e para homem né é uma fragrância masculina é e um, um perfume que a gente usa muito chamado Dune e esse perfume pode ser tomado por homem por mulher para fechar esse período é um adocicado que eu tenho certeza que o Virginiano não vai reclamar dele e para você ter um bom período é lembrar que você tem que superar o enforcado então a erva do, do, do período tá, é, é o abre caminho. E se você não quer tomar o um banho de abre caminho, use alecrim, que ele vai deixar com um traço de muita alegria. E aqui eu perguntando para os guias, como é que nós vamos trabalhar com o país que está no período que dá boas energias para a gente? Na carta do tarô, nós temos o um enforcado, como já falei. E para tirar essa coisa do enforcado... É o carro que ele vai desejar, é a abertura de caminhos que os orixás estão dizendo amém, lembre? É o período do conservadorismo, o é metódico. Não cumpre nada que você não tenha certeza que de fato está precisando. Que vai ser bom para você, vai sobrar dinheiro, só vai dar alegria, bem-estar e aquele bem vai até multiplicar. Deus é melhor. O sonho foi que a criança estava caindo, a mãe sou, a criança caindo do abismo. Cuidado, não tenha medo. Se você começar com medo, eu não vou nem para a rua que eu estou com medo. É pior ainda, porque você atrai coisas que não são boas. Tenha Deus no coração, tenha fé. Não vai perder sua criança, coisa nenhuma. Seu casamento está bom, mas você precisa aprender a agradecer. Lembre-se: acorde cedo, reze caminho. Tudo com Jesus, nada sem Maria. E lá vamos nós para o Brasil. Vai ser divertida essa eleição, senhores políticos. O povo está de olho nos senhores e olha se aconteceu o que eu estou vendo aqui, vai ser a eleição das surpresas. Muita gente dizendo aquele está eleito, aquele botou dinheiro já chegou. Cuidado, pode ser a eleição da surpresa, pode ser a eleição da internet, pode ser a eleição daquele que chega lá lá, lá embaixo com fatos mostrando o eleitor que ele voltava errado e quem sabe ele vai voltar certo agora naquele deputado funcionário público honesto verdadeiro naquele professor que vem para colaborar conosco que vai fazer a caridade de nos representar lá no Congresso Deus abençoe todos com você, todos vocês tudo com Jesus Nossa Senhora e a cor é verde muita paz tchau fui